Gente, eu sou o Felipe Vieira, mais conhecido como... Hoje é a aulinha aqui dos 12 princípios de animação que nós temos que agradecer porque o Disney criou pra nós lá atrás. Disney? Sim, o Disney, aquele dono da Walt Disney, que fundou ela lá nos anos 30 com o Mickey Mouse maravilhoso. Gente, olha só, Disney é uma empresa já há mais de 100 anos, né, que ela existe aí. Ou não? Não, né? Eu falei 30, Rafael. É uma empresa com 90 anos, ou seja, eles criaram basicamente a animação comercial tradicional pra gente. Mas naquela época, você não tinha muitos animadores, né? Você não tinha gente que era capacitada pra poder trabalhar. Então ele criou um time, ele pegou os melhores animadores que tinham no mercado e falou, gente, eu quero que a minha animação tenha alma, certo? Ela passe pro público uma sensação de realismo. E se você ver Branca de Neve, que é o primeiro longa-metragem que ganhou inclusive um Oscar, é muito bem feito aquele filme, meu Deus. 4 anos de produção e ficou fantástico. Bom, o Disney reuniu os 9 animadores ali, que são os mais experientes, né? A gente conhece eles como Old Nine Men ou os 9 Anciões. São lendas, né? Já faleceram todos eles, mas são lendas pra gente no mundo da animação. E 2 desses caras, Frank Thomas e Ollie Johnson, eles, a pedido do Walt Disney, criaram regrinhas pra gente poder animar. Como que eles criaram essas regrinhas aí? Eles começaram a assistir alguns filmes de Hollywood, pausando os filmes e também verificando como funciona o movimento da água, como funciona o vento batendo nas plantas. E você percebe que tem várias coisas da física, né, no mundo real, que a gente pode levar pra animação. Claro que a animação, como eu falei, ela tem que ter alma, né? Tem que ter um realismo pra poder encantar as pessoas. Então, quanto mais próximo o movimento do mundo real na animação, mais agradável ela é para as pessoas. E aí então eles criaram um livro chamado The Illusion of Life, que é um livro da Disney mesmo, que lá foram apresentados 12 princípios de animação que, gente, até hoje, é regra isso aí, né? O cara olhava um vídeo ali, frame a frame, e via como funcionava os movimentos. A primeira regra é squash and stretch, ou seja, comprimir e esticar. Quando eles pausavam um vídeo de um cara fazendo assim com o braço lá no filme de Hollywood, eles percebiam que tinha um borrão entre o movimento do braço. Eu tô com um ponto A aqui e o ponto B. Então assim, a gente tentava criar o desenho baseado no que eu faço o movimento do braço sempre igual, né? Não tem uma distorção. Mas nosso olho não enxerga dessa maneira. Enxerga às vezes um borrão. E aí vem a questão do squash and stretch, que é comprimir e esticar. Aquela famosa bouncing ball, aquela bola que cai, ela amassa e depois volta no ar. Aquilo é, uma queda livre, você tem uma bola de borracha. Ela vai cair esticando, quando tiver contato com o chão, ela vai amassar e depois vai voltar à sua forma natural. Isso é o lance do squash and stretch. Você altera a forma da massa, né? Preservando o volume. Por exemplo, eu tenho aqui uma bola, ela vai comprimir, mas vai esticar para eu manter, né, o volume dela. Quando bater no chão, ela vai esticar e comprimir. Eu sempre tenho que manter o volume do objeto. Esse lance de você fazer o squash and stretch é legal na animação porque um braço, quando vai se movimentar, ele pode ter nesse período aqui do intervalo, ó, uma distância, tipo quase um triângulo. Quando você faz animação, fica muito bacana esse miolo dela, que é comprimindo e esticando. Uma animação, expressão facial de um personagem girando a cabeça, às vezes você vai ver que alguns filmes da Disney tem também esse lance da cara esticar um pouco para dar mais realismo ao movimento. Então essa regrinha aí, alguns consideram como a principal regra da animação, que é squash and stretch, e nunca deixam de utilizar, né? É bom você fazer isso em quase em tudo na animação. Óbvio que pode às vezes ficar um pouco cartunesco ou fã demais, né, que seria aqueles filmes de comédia, mas acho que no geral mostra um nível bem legal de animação do seu trabalho, né? Acho que não deve se considerar essa parte aí, comprimir e esticar, lembrando que não deixe perder o volume do objeto, né? Essa é a regrinha aí, certo? Próximo então, 2, antecipação. Olha só, nós como somos criadores de audiovisual, a gente tem que contar uma história através de vídeo para as pessoas que estão assistindo, certo? Mas quem está assistindo não sabe o que vai acontecer no filme. Eu vou lá e vou assistir um filme. Então, o decorrer do filme vai ter que ir mostrando as ações para as pessoas. Uma das formas de acontecer isso chama antecipação, onde você antecipa os movimentos que vão acontecer.
claro que no mundo real, pra você dar um soco no ar, não, vou dar um soco no ar aqui, ó, eu vou ter que puxar meu braço. Você percebe que vai vir acontecer algo, né? Então puxei o braço, vai acontecer algo, dê um soco no ar. Ou chutar uma bola, ou você jogar tênis, ou você jogar basquete. Basquete, ó, eu vou flexionar o joelho e vou jogar a bola. Então você dá pro público uma antecipação de movimento. Você mostra pra ele onde sua animação vai acontecer. Então o personagem, ele tem muita questão de imitar o corpo humano. Então a gente vai ter que pular, tem que flexionar o joelho e pular. Vai saltar, né? Pular e saltar é a mesma coisa, mas... Então você vai saltar, leva o impulso e cai. Você vai dar um soco, você vai falar, você vai se expressar. Tudo tem que gerar antecipação para não ficar esquisito na hora de você animar. Então antecipar é você mostrar, você guiar o telespectador para onde vai. E claro que quase nenhum movimento no mundo real você consegue fazer sem antecipar. Eu acho que, sei lá, tenta pular sem flexionar o joelho. Dá um soco assim, ó. Você não vai ter força para isso. É física, né, gente? Então vamos aí tentar lembrar como seria o movimento no mundo real antecipando ele. E é legal pra caramba que você vai medir na antecipação, às vezes a massa, né? Eu sou um cara gordo, né? Então eu vou ter que fazer uma antecipação maior do que um cara magro. E aí entra aí a questão da massa do objeto, né? Se ele é leve, se ele é pesado. É bem bacana esse tudo de antecipação. Segura energia e solto ela. Segura energia e solto ela. Staging é a parte de você mostrar com clareza as coisas pro público. Antigamente o pessoal fazia uma animação na tradicional, né? Frame a frame ali. E às vezes embolava muita informação pro público. Então a mão do personagem ficava muito próximo do corpo aqui, ó. E aí eu não entendi o que tava acontecendo. Então o cara fala, mano, afasta a mão do corpo. Mostra com clareza o que você tá pegando aqui na mão, ó. O personagem tem que tomar água. Então ele vai tomar água aqui, ó. Pega e toma água assim. Então você pode fazer esse movimento simples, que é confuso, ou pega a caneca. Né? Olha a caneca e toma. Então essa clareza no staging, na informação que passa pro público, ela é muito importante. Então antigamente o pessoal falava assim, faça lá um staging pra mim. Se ele ficar bom na silhueta, é que ele vai funcionar pro público. Então eu desenhava o desenho em preto e branco, só com a silhueta. Se eu entendia aquele desenho só vendo a silhueta dele, quer dizer que com cor, com detalhe, o povo também ia entender. Então staging é você deixar com clareza a informação pro seu telespectador. Não embolar aquela cena de uma maneira ali. Essa regrinha é bacana aí. Informação com clareza, simples e direta pro seu público. Quarto. Cara, esse quarto aqui, eu acho que ele tem que dar um pause aqui. Animação straight ahead action ou pose to pose. Aqui é uma regrinha que eu deveria, acho que colocava aqui na primeira, tranquilamente. Você animar, esse livro aqui até fala muito disso, esse livro aqui é do Richard Williams, né? O cara que dirigiu Uma Cilada para Roger Rabbit. Animar tradicional é pica demais, velho. Você às vezes tem que começar fazendo ali um desenho na mão e não sabe pra onde vai, né? E aí o pessoal às vezes tinha um perigo. Putz, eu comecei a animar aqui e fui fazendo um monte de animação e de repente perdi tudo que eu fiz. Pra gente poder resolver esse tipo de problema, a gente criou, né? A gente não, os caras criaram o pose to pose, que é você definir pose-chave pra sua animação acontecer. Então, se eu tenho que fazer uma ação, eu tenho que estar aqui e vou ter que levantar e abrir a porta. Então, eu tenho aqui a pose, ação inicial, eu aqui na cadeira. Pose 2, eu vou levantar aqui, ok? E pose 3, eu vou estar lá na porta já abrindo. Isso é uma pose to pose, você definir a ação por pose chaves, né? Estou na mesa, tenho que me levantar e tenho que ir até a porta abrir ela, ok? São pose chaves. Depois de você definindo a pose chave, você vai fazer os intervalos, né? A intervalação, que é uma profissão que criou lá atrás, das posições. Então tem aqui, estou aqui na mesa, vou levantar. Esse movimento que eu faço do meu corpo na mesa até levantar aqui, ó. Vamos fazer aqui na cabeça, ó. Um segundo, mais ou menos, essa viradinha aqui do corpo. Então eu tenho que fazer um segundo, são quantos frames? Mais ou menos, 24, mais ou menos, né? Frames por segundo no cinema. Então eu tenho que fazer 24 desenhos que encaixem nessa minha animação. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. É que eu cortei devagar pra caramba. Mas você entendeu que existe um intervalo entre essa pose-chave e essa pose aqui, que é a pose 2. Que é a pose chave B. E a pose chave C tá lá na porta. Teria que fazer então eu caminhando até a porta
animado. Antigamente a gente tinha o quê? A gente tinha gente que definia as posições chaves e um assistente chamado intervalador vinha fazendo as posições de complemento, tá? Essa função do pose de pose é legal porque alguns estúdios eles entendem o que está fazendo, eles sabem que, ó, a animação começa aqui e termina ali. Para o estúdio isso é maravilhoso, porque o cara sabe que tem começo, meio e fim, tá? Mas, como você tem já algo definido e pronto, pode ser que você fique aí preso na criatividade da animação. Esses dias eu fiz uma animação chamada Straight Ahead, que seria o inverso do pose to pose. O que é o Straight Ahead? Straight Ahead você começa a desenhar aqui, eu tô aqui, certo? Então eu sei que eu vou ter que abrir a porta lá. Mas eu não vou definir a posição chave, eu não vou definir. Eu vou fazer uma animação qualquer, até chegar naquela porta. Ok, né? Tem um objetivo. Mas eu posso fazer que eu faça esse giro aqui, faça uma animação aqui assim, sei lá, e levante. Eu posso criar coisas na hora com o Straight Ahead. O que é o Straight Ahead? É animação frame a frame, sem planejamento. Você pode fazer ela da maneira que for. Assim, qual a vantagem disso? A vantagem disso é que você pode fazer coisas que são brilhantes na animação que você está fazendo uma a uma e vai testando o timing dela. Então você pode fazer aqueles movimentos que são mais malucos. Animar frame a frame é vantajoso porque você pode criar coisas na hora. Mas é muito, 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 eu digo muito, muito, muito trabalhoso. E quase não funciona para trabalhar com estúdio, com outras pessoas, porque o cara não sabe para onde você vai. Ele não sabe qual é o seu planejamento. Eu acho que é um exercício fundamental para quem quer ser animador, fazer um straight ahead, que é frame a frame, porque você pode criar coisas da sua cabeça e ficar assim, maravilhosas, né? Mas você às vezes pode não funcionar dentro de um estúdio, porque o pose to pose, que é definir, planejar os movimentos, são mais legais, né? Agora, esse livro aqui fala que você pode fazer os dois ao mesmo tempo. Você pode fazer poses mínimas possíveis e entre elas fazer algo maravilhoso. Então, ao invés de definir várias poses chaves, defina apenas algumas, né? Deixa o espaço longo aqui de animação. E nesse espaço de animação você faz um pulinho ou faz algo criativo. Esse livro aqui, gente, só pra complementar, é o livro que eu chamo da Bíblia da Animação, do Richard Williams. Ele é livro em português e eu acho que essa versão aqui tá bem adaptada pra nossa linguagem, pra nossa língua, porque além de ele passar essas informações que eu tô falando aqui agora, né, ele não fala assim dos 12 princípios, ele fala de coisas que tem a ver. Ele dá um panorama geral da área de animação nos anos 30 até os dias de hoje. Ele fala da computação gráfica e tal. Esse aqui eu acho que é muito, muito valioso ter quem vai animar o personagem. Então, essa parte que eu acabei de comentar do pose to pose, straight ahead action, tirei daqui desse livro. E é uma parte que eu acho que é o princípio mais complicado de entender de todos eles, certo? Compre esse livro aqui, tá? Não deixe de passar despercebido. Custa acho que R$100 na Livraria Cultura, se eu não me engano. Em português, tá, gente? Porque a adaptação dele tá incrível. Número 5 é follow through e overlap. Outra palavra confusa que é sobreposição e continuidade. Vacile en mi barrio, se mueven los pies. Alegre en la calle, se formó el bembé. Olha só, quando você tava movimentando, antigamente os animadores eles faziam os caras andando e parava bruscamente. Se você perceber no mundo real, a física não é assim que funciona. A gente tem aquela parada, frenagem, né? Olha aquelas aulas de física que você tava dormindo lá. A frenagem, você para assim um carro, o carro se parou, o movimento do corpo continua, né? Então o que eles perceberam? A gente parava os personagens do nada. Peraí, é um robô parando, né? Parece que não tem vida aquilo ali. Então eles começaram a ter um movimento de continuidade. Se eu tô andando, eu paro meus pés, o meu corpo, essa parte aqui de cima, ele vai pra frente e vai voltar. Ele tem esse balancinho natural que a gente tem no mundo real, né? Mais uma vez, tentando imitar o mundo real na animação. Então bolinhas que param assim, ó, né? Traz realismo à animação. Follow through e overlap action, a sobreposição. Então é importante. Teve aceleração, teve parada brusca, tem que ter a continuidade do movimento para que a pessoa fale, peraí, parou com tudo. Que coisa estranha, não é assim que funciona no mundo real, né? Então trazer esse movimento desse bouncezinho na animação, no final dela, cara, isso é muito rico pro teu trabalho, né? Então faça isso aí, às vezes é muito comum o animador começar e para o movimento, para bruscamente. Claro que no mundo do motion pode ser que funcione fazer só o motion ali do movimento e parar. Mas em personagem, como a gente está imitando um ser humano, é quase impossível disso acontecer, né? Então todo mundo para e tem essa balançadinha, esse overlapping, né? Ou a continuidade do movimento. Ou eu tenho, como eu falei, uma anteninha, tenho um braço. Todo mundo para ao mesmo tempo, mas cada um tem um movimento de parada, de frenagem aí.
É importante, tá, gente? Gente, slow in, slow out. Aqui, ó, na sexta regrinha. Hoje em dia, é até legal que o cara fala aqui que ele prefere o termo easy in, easy out. Então, quem trabalha com After sabe que existe lá a ferramenta Easy In e Easy Out, que é chamado de Slow In e Slow Out. Tudo no mundo não é linear. O que é o linear? Aquele movimento contínuo, o movimento reto. Nada é linear, porque a gente tem gravidade, né? A gravidade tem que fazer esforço para sair de algum lugar e chegar em algum outro lugar. Então, ponto A ao ponto B, ó. Eu saio lento, chego devagar, então chama Slow In, chegada, Slow Out, saída. Ou seja, aceleração e desaceleração dos movimentos. Tudo começa, como eu falei, gerando energia. A energia tem movimento, você depois precisa parar essa energia. Então, braço funciona com slow in, slow out. Andar funciona com slow in, slow out. Um carro também, ele começa devagar, acelera, depois para. Chega na velocidade e depois vai parando. Slow in, slow out. Tudo no mundo funciona com aceleração e desaceleração. Até legal que tem os gráficos aqui no meio. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Tá vendo esse pêndulo aqui, gente? Tem um gráfico de aceleração e desaceleração do outro lado, tá vendo? Ó? Tem, então, bastante frame próximo do outro no extremo. O miolo, que é rápido, os frames, eles estão distante um do outro. E na outra ponta, você vê novamente que eles estão junto. Então, esse gráfico aqui de intervalo, ó, ele é muito bacana. Se você pegar o software e abrir lá os keyframes, você vai perceber que quanto mais próximo tá um keyframe do outro, mais lento é o movimento. Quanto maior tá o keyframe do outro, obviamente que tem a questão também de espaço-tempo, né? É, tô falando assim, de um segundo lá, um segundo. Se eu tenho um ponto longe um do outro, ele vai percorrer aqui, ó. Esse objeto vai percorrer daqui pra cá de forma mais rápida. Se eu tenho um ponto próximo, vai daqui pra cá de forma, né, mais lenta. É assim que funciona, então, o segredinho do slow in, slow out. Hoje em dia é fácil fazer easy in, easy out, porque o software te dá isso, né, com a curva de animação. Mas entenda que todo movimento precisa de energia para ser gerada de ponto A para o ponto B. Pro ponto A, eu tenho que sair lentamente ou posso sair super rápido, né? Se eu bater com esse meu soco aqui, ó, bato aqui, ó, essa energia tá vindo daqui, já não tá? Quando eu bater aqui na minha mão, essa energia vai passar pra minha mão e já vai sair de forma muito rápida até o outro ponto. Então, tem casos, às vezes, que a gente tem que fazer uma pancada ou alguma energia nos bate, a gente tem que pegar essa energia que recebeu e continuar. Física, física, né? Então, slow in, slow out, easy in, easy out, certo? Movimentos em arcos é aqui a sétima, agora a sétima princípio de animação. O pessoal fazia no passado que um erro muito grave que era fazer o movimento linear, né? Seguindo uma linha. Aqui não vou conseguir fazer porque meu braço, obviamente, não dá, né? Mas meu braço aqui ele faz movimento em arco, ó. É, tá vendo que é um arco aqui, ó? O pessoal às vezes fazia movimento aqui na animação, depois vinha linear pra cá e pra cá. Esse miolo aqui ficava curto, ó. Porque nosso braço ele não funciona dessa maneira, né? A gente então tem que ter movimentos em arcos. Por que o pessoal entendeu isso lá atrás? Eles foram perceber que tudo na natureza se movimenta em forma de arco. A água é assim, a árvore é assim, você andando é assim. Animar em arco, personagem, inclusive, braço se mexendo, mão se mexendo, né? Perna se mexendo, ou o movimento do corpo. Você perceber, ó, tudo aqui tem uma linha de arco. Eu vou subir e descer, ó. Né? O movimento aqui bacana no personagem. Então, assim, animar linear. Parece uma locomotiva, animar em arco, tô andando normal, né? Então perceba aí que a animação de arco, ela é importante e não é de agora que o pessoal já percebeu isso. Olha o pessoal da sua casa aí lavando a louça, ou esfregando o chão, ou fazendo algum movimento com os braços. Todos os movimentos das pessoas são em arcos, então traz isso também pra sua animação, vai ficar muito mais legal. Certo? Isso aqui é fácil, né? Fácil, né? 8. Secondary Action. Na animação, nós temos um movimento às vezes que a gente faz, certo? Como é um personagem, você faz um movimento às vezes de um pulo, né? Eu pulo, mas você percebe que tem vários membros do corpo ali colado no nosso body, no nosso corpo. O braço faz um movimento, a cabeça faz outro movimento e a perna faz um movimento principal. Movimentos secundários, eles existem porque às vezes temos mais elementos conectados naquela peça. Então, um cachorro andando, ele tem um rabo, tem orelha. Walk cycle. O que é walk cycle? O andar, né? O ciclo de andada
de um personagem. Então tô andando ali. Eu tenho, por exemplo, um cabelo, né? Um cabelo grande. O meu cabelo grande vai balancear de acordo com a minha andada. Essa andada do cabelo aí, essa balançada do cabelo, faz um movimento baseado no primeiro movimento. Ele faz um segundo movimento baseado no primeiro. Ou se tiver aqui um brinco, ó. Ele tem balanço de acordo com a cabeça. Balança. Então, tudo na animação, às vezes, você tem que verificar. Se tem muitos elementos na cena, você tem que ver quem comanda a animação primeiro, o movimento primário, pro secundário trabalhar. Então, se eu mexo aqui a minha cabeça, tem um brinco, né? O brinco vai mexer de acordo. Mas o brinco tem outro peso em relação à cabeça, né? Outra massa. Olha o personagem, verifica se ele pula, o chapéuzinho dele pula também junto, ó. Né? Bem legal isso. Bem bacana pra estudar. 9, timing. Esse aqui eu considero Beiso o mais importante de todos. Timing. Olha só, não é de agora que timing é essencial. Se você pegar os filmes da Branca de Neve, do Mickey, você vai ver que o timing dos caras era perfeito, velho. O que é timing? É trazer espaço e movimento pra tela, né? De forma realista. Se você vê o movimento de um robô, isso causa estranheza demais pra sua cabeça. Por quê? Porque não tá acostumado a... você não tá acostumado a ver um robô no dia a dia, né? Porque o movimento dele foge totalmente do padrão que você já entendeu pra sua vida, né? Então ter timing é você trazer um movimento, né, no tempo ali pra tela igual o que a gente tá acostumado. E isso tem que ter feeling. Como que tem que ter feeling, Beiço? É só olhar pra tela ali, ó. Tá boring o movimento? Tá chato? Entradinha, saída. Timing no motion é muito, muito importante. Com o tempo, ele é super importante. Tem aula disso? Talvez tenha, né? Quem é que esse livro mostra que em 24 frames por segundo, você tem um movimento de braço que dura 4 frames, ó. Esse movimento aqui é tão rápido, mas eu tenho 4 frames de entrada e paro, ó. Esse time de eu animar aqui a mão é muito legal. O que o pessoal fazia antigamente? Gravavam eles, que eu tô fazendo aqui agora, como modelo de referência. Gravavam eles dando pulo, eles lutando, eles fazendo ações para poder depois na animação transcrever lá. Hoje em dia a gente pode fazer isso com outras coisas. Tem lá o motion capture, né? Que você bota um monte de bolinha no seu corpo e faz os movimentos. Tipo no FIFA. O FIFA faz isso hoje em dia na computação gráfica. Mas se você quer trazer o timing legal de um personagem, te aconselho você gravar seu irmão, sua mãe, teu namorado, tua namorada e levar isso pro software. Você vai ver como que é legal você fazer um modelo vivo, entender o timing daquele cara na sua animação. Ter o time, gente, dominar o time é muito importante. Se o cara fazia time bem feito lá nos anos 30, você não pode hoje em dia não fazer time bacana, hein? Número 10, segundo o Disney, exagero ou exaggeration. Algumas expressões faciais na animação, como não é um personagem humano, né, filmado, tem que exagerar um pouco mais do que o comum. Então, uma sensação de tristeza, de alegria, o sorriso é muito maior do que aquele que a gente é acostumado a ter. E não fica ruim na animação, fica bacana. E eu, às vezes também pode usar o exagero pra fazer coisas cartunescas ou coisas engraçadas. Tipo, perna longa, bicho, pega o Patolino pelo pescoço e estica. Pra dar uma sensação de exagero, né, na animação. E solta. Era muito usado isso aí no filme dos Looney Tunes, no filme, nos desenhos, ou naquele Coyote e o Papa Legos, mas também utilizado isso em algumas expressões faciais que não são cartoon, às vezes. Mas exagerar um pouco na animação serve pra você deixar bem claro pra pessoa do outro lado que é uma reação. Então, às vezes, o cara fazia uma reação simples. Cara, peraí, não entendi se ele tá triste, se ele tá feliz. Então, exagere um pouco pra deixar claro o objetivo daquela cena, né? Vai dar um pulo, dá... Então, o gênio da lâmpada, Rafael, saia com uma pose super de herói, sabe? Então, exagerava muito na pose do herói. Você não vê isso na televisão, no mundo real. Mas são cenas pitorescas, né? Cenas emocionantes que exageram um pouco daquele ambiente. Então, não é só exagerar pra questão de cartoon. Exagerar, às vezes, em expressão ou em fala, em ênfase de fala. Tipo, sei lá, você tá falando sério? E fica um pouco a mais de tempo pra poder mostrar que aquela mensagem tá sendo passada pro público do outro lado. Então, exagerar também serve, além de ser uma questão cômica, pra deixar explícito a mensagem do desenho pra pessoa. Com expressão facial, com movimento, né? Movimento que eu falei de
de você fazer uma posição, um pulo ou uma gargalhada. Isso é bem bacana, gente. É bom você, se você voltasse os desenhos da Pixar, que tem muito disso aí. Essas regrinhas que eu falei aqui, todas elas tem nos desenhos da Pixar. É um bom estudo aí pra vocês, certo? Número 11º Solid Drawing. Isso aqui, cara, eu acho que com os dias de hoje é quase nem necessário falar dessa regra aqui. Antigamente o pessoal tinha que se preocupar com a profundidade de campo dos desenhos, certo? Então você, ao fazer um desenho, você tinha que se preocupar se tinha perspectiva, né, de profundidade. Às vezes você faz um desenho chapadão em 2D, você não mostra que tem um desenho, lá atrás tem um espaço, que tem ambientação, que tem profundidade. Isso podia ser um problema na época dos caras, mas hoje em dia, com o software de After, de 3D, é muito fácil você criar um ambiente 3D para as pessoas enxergarem. Então, assim, essa regrinha aqui eu acho bacana, tem que entender, mas acho que facilitou muito hoje em dia com os softwares de animação que a gente tem para trabalhar. A não ser que você faça frame a frame, né? Que nem os caras das antigas aí. Aí você vai ter que se preocupar, tipo, se eu virar o rosto aqui, ó, esse meu olho fica menor que esse aqui, porque é uma perspectiva de profundidade. Meu beijo aqui tá grande, ó, mas a parte daqui tá menor. Você vê aqui de perfil, mas ó, essa parte aqui do rosto ainda aparece, né? Então você tem aqui uma parte da perspectiva do desenho. Então essa regrinha aqui, como eu falei, serve pra você entender da profundidade de campo da sua cena, e eu acho que hoje em dia os softwares resolveram muito essa questão pra gente da perspectiva e profundidade, certo? Número 12 e a última aula é appeal ou apelo. Eu acho que isso aqui, esse aqui é debatível, né? Eu acho que o apelo, na verdade, ele fala que tem que ter carisma no desenho. Se você ler alguns textos, tem que ter carisma. Eu acho que é o seguinte, desenho bonito. Olha o Pato Donald, ele é carismático, ele é bonito. O desenho tem que ter um design legal. Se você fizer o que eu falei aqui, ó, você faz todas as peças de animação e seu design do personagem é feio, que adianta, gente? Então, o personagem, ele já é um ser que representa a nossa pessoa. Você tem que se preocupar, então, com o apelo visual dele, né? O design do cara tem que ser bacaninha. Então, isso aqui, é óbvio que tem que ter tudo, né? O personagem, ele tem uma personalidade. O Pato Donald, ele fala guspindo. O Mickey Mouse é o heróizinho, né? Tem o Pluto, o Pateta. Cada um deles tem uma personalidade. E o caráter, né? O design do caráter ali, ele tem que ser de acordo com a personalidade do personagem. Então, acho que o appeal, eu acho, na minha opinião, que ele é o carisma do personagem, o design do personagem. O design tem que bater com a personalidade do personagem, né? Então, se ele é espalhafatoso, ele pode ter movimento, sabe, o braço maior que o normal. Se ele é um cara businessman, ele tem que ser mais, né? Então, acho que é legal o appeal, na minha opinião, é esse apelo visual, junto com a história do personagem, o carisma dele. Se ele é mais fã, mais espalhafatoso, pode trazer roupas, né, mais desleixadas e tal. Se ele vai ser uma menina, uma modelo, né, trazer uma roupinha bacana e tal. E é bom pesquisar sobre design de moda, design de pessoas, porque a gente representa, às vezes, o mundo real. Como eu falei aqui, né, a Barbie mesmo, tem uma ideia, a criança que inventou a Barbie, ela recortava modelos de revista nos anos 50. A mãe dela percebeu que, assim, ela dava um monte de brinquedo pra ela brincar. E ela ficava brincando com as modelos de revista internacional. A mãe dela, então, decidiu inventar uma boneca baseada naquela modelo da revista. E aí foi sucesso no mundo inteiro, essa boneca, porque ela gostava. O próprio He-Man, né, ele foi inventado de um boneco dele nos anos 80. Se você pesquisar um pouco, o desenho do He-Man veio depois do boneco ser lançado. Por quê? Porque só tinha boneco magrelo naquela época ali. Boneco que não era sem graça. Criou um boneco cheio de gomo, forte pra caramba. Todo moleque ficou maluco. E aí a Mattel decidiu inventar um desenho pra poder fazer a propaganda do boneco dela. Então, assim, o character design do He-Man, o apelo visual dele, foi impactante pra fazer sucesso o desenho no mundo inteiro. Então, tem vários desenhos que veio depois do boneco ser lançado. A Mattel faz o boneco e lança o desenho depois pra poder vender mais. Mas se não fosse o apelo visual do He-Man, ele não teria tido esse sucesso todo que teve até os dias de hoje. Certo, gente? Aqui tem alguns sites, se você digitar na internet 12 princípios of animation, você acha muita coisa, no Vimeo inclusive, de referência. É legal estudar, é importante estudar isso até os dias de hoje. É até legal falar que tem um motion designer chamado J.R. Kanest, que ele é boliviano, que ele reinventou os princípios de animação para o motion design, né? Nosso caso aqui, como a gente tá falando de personagem, acho legal a gente falar
da Disney mesmo, que é original. Mas ele recriou pra, adaptando pro motion design. É bem legal também. Chama J.R. Canete, tá aqui embaixo o nome do cara também. Esse livro aqui, como eu falei, considero como se fosse a Bíblia da animação. Ele fala, além dele falar tecnicamente, ele fala como era a vida de um animador. Acho isso muito bacana, porque ele mostra como que foi, que ele entendeu os erros que eles cometiam lá no passado. E aqui também, além disso, é uma história da animação, gente. Tem também aquele livro do, The Illusion of Life, que é dos próprios caras da Disney. E internet. Internet acho que ganha. Pinterest, Vimeo e Google. Dá uma pesquisada aí nesses princípios de animação e tente recriar aí com o personagem. Eu adoro, adoro, adoro Disney, adoro animação. Certo? Então até a próxima aula, gente. Beijo do beijo e fui!